Salve galera que assiste o meu canal. Galera, no vídeo de hoje eu vou estar mostrando pra vocês, né? Eu trocando algumas peças da moto. Então galera, depois de bastante tempo, né, sem gravar vídeo, eu tô gravando esse vídeo aqui, que é eu arrumando a moto, beleza? Então já peço pra você se inscrever, deixar o like, né? Os haters aí de plantão, deixar o dislike também que ajuda bastante, beleza? E é isso aí. Vamos pro vídeo, vamos lá pra moto que eu vou estar mostrando pra vocês. A sua moto tá com barulho na roda, você já trocou a relação dela e mesmo assim não adiantou, você já fez aquele procedimento na trava da corrente e mesmo assim não parou o barulho dela, vou te mostrar hoje qual é a solução e qual é o problema que tá tendo na sua moto, beleza, galera? É um problema bem simples que você vai arrumar, certo? E bem barato, e você pode arrumar na sua casa mesmo. E então vou estar indo agora lá na moto lá para mostrar para vocês. Então, pessoal, já estou aqui na moto, beleza? O problema que a gente vai ter é simples de resolver, a gente vai resolver com esse simples kit aqui, ó. Esse simples kit de rolamento, beleza? Tá, olha, esse kit de rolamento, beleza? Que a sua moto está fazendo esse barulho por causa dos rolamentos que já estão estourados, não é por causa da corrente, não é por causa da coroa, não é por causa de nada, é simplesmente a corrente que já está estourada, galera. Então vou estar tirando ali a roda, beleza? E vou estar mostrando para vocês como é que tá o rolamento por dentro. Esse kit que eu comprei na Honda mesmo, certo? E ele veio com 3 rolamentos. Ele vem com o rolamento da parte ali que segura a coroa e da parte de dentro, do cubo de dentro, beleza, galera? Vou estar soltando a roda ali agora para vocês verem e acompanha comigo. Começar a tirar a roda aqui, pessoal. Aqui, ó. Tava andando na moto e tava reparando esse barulho, galera. Aí eu fui na oficina e o mecânico falou que o que tava ruim aqui na moto era a corrente, só que a corrente tá boa, não tá ruim, né? Então cheguei em casa e fui desmontar e acabei vendo que o que estava estourado realmente era o rolamento da moto que estava estourado, não era a corrente que estava ruim. Aqui, pessoal, o problema tá aqui dentro, ó. Então, pessoal, eu vou estar soltando aqui a coroa, beleza? E vou estar mostrando para vocês onde é que tá o problema. Para soltar a coroa, galera, o que eu aconselho a vocês fazer é o seguinte: vocês encaixam ela aqui, ó, normal, beleza? E aqui, ó, vocês têm um apoio. Você só segura aqui assim, ó. Você segura aqui, apoia e vem dando umas, ó. Você segura aqui e vem dando umas batidinhas aqui, que aí ela vai soltando ali. Então, pessoal, vocês estão vendo aqui que o rolamento, ó, o rolamento ele tá todo estourado lá dentro, ó. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Vocês estão vendo que ele tá,
Ó a folga que ele tá, ó. Ó o barulho que ele tá, ó. Então esse barulho aqui, quando você tá andando, ele fica dando aqueles estralos. Tá, tá, e você não entende o que tá acontecendo. Ó a folga que tá, ó. Mostrar pra vocês aqui. Tá vendo, ó? Isso aqui, ó, não é normal. Dá pra gente ver todas as esferas aí, ó. Tá mostrando pra vocês, ó. Então vou estar fazendo a troca desse rolamento aqui, beleza? E vou estar voltando aí. Então pessoal, aí ó, eu soltei já o rolamento, beleza? Já soltei o rolamento dessa pecinha aqui. Agora é só encaixar aqui, galera, esse rolamento nessa pecinha aqui. Eu vou passar um pouquinho de graxa para poder entrar tranquilo. Passar um pouquinho de graxa aqui. Para o rolamento poder encaixar de boa. Encaixei o rolamento na pecinha, beleza, ó. Tá rodando de boa. E agora é só encaixar o rolamento na outra peça. Vou trazer aqui. Você vai encaixar agora. Agora, pessoal, é só encaixar o rolamento aqui dentro aqui, ó, o rolamento novo, beleza? Vou passar um pouquinho de graxa aqui também para poder botar o rolamento aqui. Vou passar um pouquinho de graxa aqui, pessoal. Passar muito não, para não pôr essa graxa não ressecar aqui. Beleza? Aqui, ó, a posição que você vai encaixar é essa aqui, ó. Ó. Você viu, ó? Encaixou aqui já. Agora aqui você precisa bater mais um pouquinho para ela entrar mais para dentro, beleza? Ela tem que entrar até o eixo bater aqui assim, ó. Ela tem que entrar até o eixo bater aqui, beleza? Aí galera, encaixou. Ó, tá rodando perfeito agora. Aí ó galera, ficou zerado, ó. Sem folga, sem nada. Agora eu vou estar montando e vou colocar na moto, beleza? Então pessoal, tem essa borrachinha aqui, ó, que a gente tem que encaixar ali para poder entrar aquele espaçadorzinho ali, beleza? Poder entrar o centralizador na roda. Isso aqui a gente tem que encaixar aqui para poder essa pecinha aqui entrar aqui tranquilo, beleza? Então vamos lá agora, pessoal, montar a roda ali na moto, certo? Para ver se parou com barulho, se resolveu mesmo, não é o problema. Vamos lá. Vou botar ela de volta aqui.
Agora, galera, eu vou girar aqui pra vocês ouvirem o barulho, ó. Normalzinho, sem barulho nenhum. Sem folga nenhuma aqui também na roda, ó. Perfeita, sem folga nenhuma na balança. Zero. Zero, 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 ó. Só o barulhozinho da corrente mesmo. Então, pessoal, o problema era só isso mesmo. O problema era só esse mesmo no rolamento, né? Aquele rolamento ali que tinha estourado. Isso é manutenção. Esse problema ali pode ocorrer por causa dessas borrachinhas que fica ali na coroa. Quando elas começam a folgar muito, elas começam a forçar. Quando você vai sair com a moto, quando você acelera, ela dá um tranco, né? Quando aquelas borrachinhas estão desgastadas, ela dá um tranco na roda. E de acordo com que elas estão desgastadas, esse tranco vai quebrando esse rolamento, né? Acaba forçando o rolamento, forçando o eixo, forçando as coisas e acaba estourando primeiro aquele rolamento ali, né? Os outros rolamentos estão bons, mas como veio todos no kit, né? Eles estão aqui e eu vou estar fazendo a substituição. Beleza, pessoal? Então deixa seu like se você gostou do vídeo. Se inscreva no canal. Se você também está com esse problema aí na roda, ou você conhece algum amigo aí que também está com esse problema e não conseguiu solucionar até agora, envie esse vídeo para ele. É simples, o kitzinho foi R$ 85, comprei na Honda mesmo. Beleza, pessoal? Então deixa seu like, se inscreva no canal, beleza? E até o próximo vídeo.